Thank you.
Por acaso até é mais ou menos isso que queria. Mas é uma defensiva. Está quase.
Thank you.
da box ao fundo, lá que estava no quarto, à sombra. O ponto da bola na frente, acho que isto pode ter sido. Thank you.
Thank you.
Vicélio! Ganha likes que isto que és com esta cena. No outro dia tivesse a jogar. E pus aqui. Pus aqui a câmera. Grande Vicélio! Vida!
Thank you.
tratar, são quantos? Eu com uma pequena coisa. E como assim um bocadinho antes de vir? Thank you.
Parece fácil, não é? Thank you.
É duro, mas melhor que o jeito de habilitar o barreiro.
Thank you.
Thank you.